merda! Esses guerrilheiros precisam de ajuda. Melhor desativar aquela câmera. Aí, Clara. Tô vendo uma estação de satélite no topo de uma planície nos campos de cacau. Você tá no município de Fernando. Os soldados usam essa estação pra vigiar a gente e caçar nossos aliados. Liberte os prisioneiros, Dani. E tome a estação para libertar... Vendo um engenheiro. Oiê, guarda tua arma. Você tá abusando da sorte. Caminho.
Uma chave. Whoa!